Três espiãs demais. Estrada Rural 26, 1h47. Competição no acampamento. Mais 10 e a gente já tá quase lá. Uma festa não é uma festa sem bexigas. Eu acho que uma festa não é uma festa sem música, não é, Clover? Eu acho que festa não é festa sem beijar um gatinho, pelo menos as festas que eu vou. Beijar, dançar, bexigas, dá pra ter uma festa mais legal? Se quebrar, vai ter que pagar, viu? Bora! Se não são as três, ninguém. Bem na hora de ver a novidade pra minha festa. Um sorvete em forma de você, que brega. Tá louca? Este é o símbolo da minha festa. Esfriando a cabeça no sábado à noite. Ah, nada a ver. É o mesmo dia da nossa festa. Oh, sério? Bom, eu sei que vocês três vão se divertir muito. Sozinhas. Tenho que ir. Tô colocando o ringue de patinação na piscina. Uma festa de gelo. Como a gente vai superar isso? Com um cuspidor de fogo? Espera! Já sei! Ah! Ah! Olá, meninas. Vamos começar logo esta festa, pode ser? Se ele começar a dançar, eu saio daqui. Em apenas uma semana, vimos caminhões, prédios e negócios serem destruídos sem aparente razão. Apenas por pura gana de destruição. Quem é que ia destruir grana? Todo mundo precisa de dinheiro. Parece que alguém tem faltado às aulas. O que me leva a isto? Eles são super da nossa idade, só que parece que foram expulsos da escola. Não, não estão suspensos da escola. Longe disso. Atletismo, artes, cada um destes jovens era o melhor em sua área. Quê? Até virarem do mal. Mas por quê? Muito açúcar, desenhos violentos. Se vestiam mal. Ai, eu fico passada quando eu coloco alguma roupa que a cor não combina. São bons palpites, mas talvez o comunicador possa ajudá-las a ter uma segunda opinião. Vamos ver. O computador vai cruzar os dados dos jovens desaparecidos. Todos foram pro acampamento Alcance o Máximo dentro dos últimos 2 meses. E ficaram loucos? Então é acampamento Enlouqueça o Máximo. Passam as malas, meninas. Vocês vão acampar. Desculpa, mas o sol do campo resseca o meu cabelo e eu não tenho equipamento pra isso. Não é esse tipo de acampamento. É uma fazenda de treinamento de elite. Quanto ao equipamento, vamos deixar por conta da Gladys, tudo bem? Muito bem, meninas. Por favor, prometam que vão tomar conta destes itens. Go-go, botas antigravidade, brinco microfone ultrasensível e finalmente... Inseticida? Ai, ninguém disse nada sobre insetos. Só parece ser inseticida. O spray emite uma fumaça instantânea e altamente concentrada, perfeita para escapar rapidamente e... Tem um agradável cheirinho de eucalipto. Chega de diversão, garotas. Temos um longo caminho até o acampamento Alcance o Máximo. Como assim nós, Jerry? Desta vez eu as transportarei pessoalmente. Codinome, papai. Quê? Acionando o modo disfarce. Estamos quase chegando. Quem quer cantar uma canção? Meninas, oi. Isso é ou não é o O? Sam? Ah, é... Uó, total. Vamos, meninas, música é um ótimo estímulo mental. É isso, música. E se a gente arrumar uma banda pra tocar ao vivo na nossa festa? Pode ser o Tinsicol. Eu vou ligar pra eles agora. Demais. Espera até a Mandy saber disso. Ai, tarde demais, eles já vão tocar na festa da Mandy. Em frente ao acampamento, 8h43. Tchau, meninas. Papai e mamãe vão sentir saudades. Vamos fingir que a gente não conhece ele. Escuta, filho. A mamãe quer que você volte pra casa um campeão. Ou não volte nunca mais. Espero que não estejam aqui pra vencer, porque este lugar já está ocupado. A gente só veio se divertir. Ah, tá bom. Divirtam-se perdendo. Hã? Uau, acho que é o nosso monitor. Vamos. Próximo. Toma
Tomara que a gente solucione este caso até sábado à noite. Próximo. Diga seu nome e seu talento. Eu sou a Alex e eu acho que eu sou boa skatista. Próximo. Clover, dançarina de primeira. O mundo cai aos meus pés de tão boa que eu sou. Próximo. Prazer em conhecer. Meu nome é Sam e eu ganhei 6 medalhas de ouro com acordeão. Sabe, Sam, tem certas coisas que é melhor guardar pra gente. Saudações, recém-chegados. Eu sou a senhora Paragon. Eu criei este acampamento para treinar e desafiar jovens talentosos através de competições intensas. Como pode um lugar tão legal assim deixar as pessoas malucas? Uma escaneada pode responder isso. Aqui tem uma energia muito estranha, bem intensa. E aqueles que forem vencedores do que escolheram vão aparecer no famoso programa Supremo Adolescente dos Sonhos, que será filmado aqui mesmo, ao vivo, amanhã. Não acredito! Eu amo esse programa! Uhul! Deixe-me lembrá-la, mocinha, que você está aqui para se apresentar e não para se divertir! Credo, ela é divina, a festa da Mindy, tá super enturmada. Muito bem, skatista. Por aqui nós temos um ditado. Deixe seu talento falar por você! A menos que queira ir embora. Uma apresentação de skate radical saindo. Aí! Nada mal. Quem aqui faz melhor? Dá só uma olhada. Hammer 900, eu não achei que essa manobra fosse humanamente possível. Eu queria manobrar com ele. Excelente, apresente-se no centro de avaliação hoje à noite. Vocês viram o cara? Ele vai pra avaliação. O cara é fera. Centro de avaliação? O que é isso? Nada que seja da sua conta, é só pros vencedores. Voltem para o treinamento, vocês só têm mais um dia pra me impressionar. Vamos nos separar e perguntar se alguém aqui conheceu o pessoal que ficou do mal. Olha, belo giro. Eu posso te perguntar uma coisa? Oi, eu tô falando com você. Com licença, eu posso? Ninguém disse pra eles que treinar sem se divertir deixa a vida meio sem graça? Parece que o talento deles acaba onde começa a má educação. Tem alguma coisa muito errada aqui. Eu quero avaliar esse centro de avaliação. E eu queria ver aquele Andy de novo. Eu acho que eu vou seguir ele hoje à noite. Ótima ideia. A gente se encontra fora da cabine dele. Hã? Ei! Não vai dar pra ouvir o que tá acontecendo. Hã? É por isso que nós usamos os acessórios. Brinco, microfone ultrassensível. Perfeito. Mandou bem. Esquece o acordeão. Acho que achamos o seu verdadeiro talento. Dá pra ouvir a senhora Paragon e o Andy. O que é que tá rolando? Eu vou ganhar algum troféu aqui, é? Você não precisa de um troféu. Hã? Estamos prestes a descobrir quanto talento bruto você tem de verdade. Não sei o que foi, mas zoou o brinco. Legal. Agora a Gladys vai pegar no nosso pé. Eu tô mais preocupada com esses caras com a lanterna. Ei, quem tá aí? Não se mexa. Oh, é que a gente anda dormindo. É que a gente é tão boa em andar dormindo que às vezes a gente corre. Se fosse você, Alex, segurava firme. Droga! Yes! Foi por pouco. Você acha que eles conseguiram ver o nosso rosto direito? Tomara que não. Agora a gente... O
que foi isso? Parece um tipo de campo de força. Que tipo de acampamento precisa de campo de força? Eu tenho um pressentimento que muita coisa nesse lugar não é o que parece. Ahá! Encrenqueirazinha, acho que está na hora de alguém reconhecer o seu talento. Ai, não consegui dormir nada essa noite. Eu sei que alguma coisa ruim aconteceu com o Andy. Eu chequei o microfone do meu brinco. A radiação foi fora da escala. Aposto que tem a ver com aquela luz estranha que a gente viu. Bom dia a todos. Eu tenho um anúncio a fazer. O quê? Que você é uma bruxa que vai fazer a gente perder nossa própria festa? O skatista vencedor de ontem não era tão bom, afinal. Então não só o seu lugar está vazio, como também eu darei o skate dele para o campeão. Que demais! Acho que eu vou treinar a minha série de novo. Ah, eu ainda tenho chance. Alex, né? Lembra do que aconteceu com o Andy? Eu quero dar uma olhada de perto naquele centro de avaliação. Ah, suspeita caminho do CEA. Segurem ela e esperem... O Claw Hammer 900? Não pode. O Andy é o único que consegue fazer essa manobra. Não é mais. Você viu isso, Sam? Sam... Ela estava indo pro centro de avaliação. Vamos lá? Ei, me deixa sair! Eu tô avisando! Eu tenho um acordeão e estou preparada pra usar! Ai! Pronto! Fique à vontade! Parece que você tem uns talentos incríveis, não tem? Ah, que isso? Você é louca e é do mal. Eu não vou tocar uma nota pra você. Sorte minha. Mas é uma pena, porque essa seria a sua última apresentação. E agora? A gente tem que entrar lá. Sam pode estar em perigo. Sempre tem uma janela da oportunidade. Tá com suas botas antigravidade aí? Tô. Ah, não. A senhora Paragon pegou a Sam. E ela vai tocar o acordeon. A gente tem que entrar lá rápido. Ai, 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 não adianta! Aguenta aí! Sam, aguenta aí! Transformar jovens em animais sem mente? O que você ganha com isso? Simples. Eu ganho tudo o que era pra estar neles. Hora do show! Acho que eu vou passar desta vez. Talvez eu coloque em outra pessoa. Não, nem eu sou tão má assim. Olha, ela guarda os talentos naqueles cubinhos. Eles estão levando a Sam embora. Vem! Você tá bem? Você consegue falar? A luz tá acesa, mas não tem ninguém em casa. Hã? Ouviu isso? Vem de lá. Oi! Clover! Ai, cuidado atrás de você! Andy! Ah! Acha que pode ir chegando assim em cima de mim? Paragon zoou ela do mesmo jeito que zoou esses inúteis. Eles vêm parecendo os mosquitos esfomeados. Mosquito, é isso aí. A gente tem arma contra mosquitos, lembra? A gente não pode deixar a Sam enlouquecer. Tem que ter um jeito de reverter o processo. A senhora Paragon é a única que sabe como. Eu quero destruir. Não esquenta não, vai ter sua chance. Ai, eu não aguento mais esses campos de força. Deve existir uma passagem, algum controle ou... Que é aquilo? Peraí. Que bom que ligaram. Saudades? Agora, Jerry? Sim. Mas antes você vai ter que ajudar a gente a desarmar esse campo de força aqui. Intrigante. Vou ver se Gladys reconhece o design. Cadê a Sam? Destruir! Destruir! Ela tá meio...
Meio ocupada. E aí, como a gente desarma esse campo de força? Estou revendo alguns esquemas agora. Se você conseguir destruir um próton simples de fase reversora, modificando o fluxo de... Destruir! Hã? Destruir! Deixa pra lá, a gente já deu um jeito. Valeu. Guarda um pouco pra senhora Paragon. Alguma coisa me diz que não vai ser tão fácil. Com o programa de TV hoje, pode apostar que ela vai aprontar uma bem grande. Vamos! Sob os refletores. E quando o pessoal do Supremo Adolescente dos Sonhos chegar, eles vão ver o maior talento que o mundo já viu. Eu. Dez anos atrás, eu inaugurei este acampamento com nada além de um sonho. Eu esperava achar talento puro para montá-lo e deixá-lo perfeito. E aí roubar pra você. Ignorem essas inúteis! Elas ainda não viram a luz, mas vão ver! Preparem-se! Ai, não! Alguém tem que salvar esse povo! Peguem elas! Ah, mas dá pra se salvar primeiro? Vai lá, Sam! Pega a Paragon, Sam! Antes que ela pegue a gente! Eu pego ela! Você vai dar um jeito nas luzes! Manobras de verdade? Tudo bem. Nossa, tem alguém aqui que precisa chamar atenção, hein? Ai, sabia que eu ia tomar um choque. Ah, é você. Não se preocupa, você vai voltar ao normal a qualquer minuto. Eu acho. Destruir! Ah, prontinho, agora pode destruir o que quiser. Ah, que maravilha! Isso deve limitar a sucção de talento, por enquanto. Você sabe umas manobras novas maneiras, mas eu prefiro as mais velhinhas. Quer pegar pesado? Tá bom, eu absorvi mais faixas pretas do que você já fez aniversários. Você não vai encostar um dedo em mim. Mas e uma avó? Ai, você é melhor do que eu pensava. Pobrezinhas, não percebem? Vocês não são páreos pra mim. E mesmo que o meu acampamento acabe, que eu sou a maior estrela, o mundo já sabe. Bom, eu preciso me preparar para minha estreia televisiva. Vocês não têm uma última coisa brilhante para dizer antes de perderem os cérebros? Não é a última coisa, mas é brilhante assim mesmo. Reverta a polaridade das suas botas. Reverter a... Ah, entendi. Hã? Nossa, por um segundo ela pareceu mesmo uma estrela, uma bem brilhante. Agora ela é só uma perdedora de primeira. Bom trabalho, meninas. Um pouco bagunçado, mas bem feito. Ficaram felizes em saber que Gladys está trabalhando para reverter a drenagem de talento da senhora Paragon. Destruiu! Tudo que ela precisa são esses cubinhos, um controle remoto e hora do show. Programa, eles chegaram! Eu detesto ser grossa, mas não podemos fazer o programa nesse lixão. O que aconteceu? Talvez você não precise fazer o programa aqui. Onde é que a gente pode achar outro lugar em tão pouco tempo?
Na vizinhança das espiãs, 10h31. Com licença. Ah, tem Zico! Sabia que vocês viriam! Na verdade, a gente vai voltar aí pro lado. Eu posso pegar um pouco de gelo? Especialmente a banda. Oh, minha nossa, foi inacreditável. Obrigada. E a melhor coisa é que a gente não tá competindo. Nós tocamos juntos. É, talento nem sempre tem a ver com ganhar ou perder. Às vezes só tem a ver com diversão. Eu sei que a gente deveria odiar os vilões, mas eu amei o sapato da senhora Paragon. Olha só, eu fiquei semanas procurando o presente perfeito pro aniversário da Clover e eles estavam bem na minha cara e nas minhas costas. E eu acho que ela me acertou aqui do lado também. Ai, tudo bem, eu queria tanto perguntar onde foi que ela comprou, mas eu acho que o Jerry ia ficar louco se eu dissesse oi, amiga, no meio do aia! Mas você pode me dizer onde comprou esse sapato? Será que é errado ir até a prisão da UP pra saber onde é a loja?